você que gosta de scrapbooking, mas também gosta de patchwork, que tá unir as duas artes numa feira muito legal, que é a Scrap Patch, mas em Brasília. Então você que é da cidade de Brasília, ou das imediações, ou de qualquer lugar do Brasil, tem essa facilidade para ir até a Scrap Patch, faça isso, porque de 4 a 7 de maio, lá no Nick Palace, em Brasília, vai acontecer essa feira incrível que tem, olha, mais de 30 expositores dentro desse mundo da arte do artesanato esperando por você. Sempre com cursos, novidades. Olha, tem muita coisa boa para você aprender, inclusive sobre empreendedorismo. Palestras, tem, olha, esta feira está incrível. E você presta atenção no horário, porque de quinta a sábado vai ser das 2 da tarde até as 8 da noite. E no domingo vai terminar 1 hora mais cedo. E é muito fácil você obter todas as informações para participar da Scrap Patch Brasília. É só você entrar no site, porque quem organiza esse evento e tantas outras feiras de arte e artesanato é a WR. Então entre no site wrsaopaulo.com.br. Precinho do ingresso só R$14, e se você é aposentado ou então é estudante, você paga meia. Ah, que bom, hein? E crianças menores de 12 anos não podem participar. Scrap Patch Brasília, de 4 a 7 de maio. Compareça, vai valer a pena, tenho certeza disso. Assim como vale a pena você acompanhar aqui pelo Arte Brasil as novidades. Olha só que peça linda, é uma manta de bebê e dupla face. Ah, eu quero usar só coloridinho, olha, eu quero mostrar esse charme desse ponto. Então, tá aí, essa é a manta, é o trabalho da nossa querida Cristina Vasconcelos aqui com a gente. Tudo um beijo. Bem? Eu tô. O seu trabalho é lindíssimo. Obrigada. Colorido. Obrigada, tô com saudade. Vibrante. Ô, oh, moleque. Olha, ela encanta, viu, gente? Cris, eu tô vendo. Achei, as meninas tinham colocado desse lado. É. Aí eu falei, gente, que linda, olha, colorida. Aí vamos colocar do lado do avesso. Quando eu fiz assim, apareceu esse lado aqui. Esse, então, na esse verdade, é o direito. Esse é o direito. Então isso. Eu tinha visto ao contrário. Não, é um ponto que chama. É, não sei, alguns chamam de espinha de peixe, eu não dou um nome pra ele, eu só acho bonito. É lindo, é lindo! E a gente vai aprender hoje? E é facílimo hoje? De fazer. Brincando. Muito fácil, muito fácil. Tem que ter atenção, mas não é nada complicado, é bem tranquilinho pra fazer. Dá pra ir bem. Agora, uma das coisas que eu observo nos seus trabalhos, Cris, você mistura as cores e elas têm muita harmonia. Elas não chamam a atenção porque você combina as cores de uma maneira que atrai o olhar e traz bem-estar. Que bom. Mas eu até acho que eu já falei aqui uma vez aqui no Arte Brasil. Tem uma. Eu vou vir uma outra vez e vou dar outra aula de como combinar a cor. Porque um pouco é intuição, mas o outro pouco é técnica. Técnica, exato. Você misturar as cores quentes com as frias, as intermediárias, e essa combinação. Existe um jeitinho de você combinar as cores de forma que dê essa harmonia, essa sensação que você olha e que acha que está legal. Ou seja, essa combinação ela vai além do crochê. Vai, ela pode ir para todas as outras pra técnicas. Para tudo. É uma técnica de combinação de cores que você pode usar em tinta, em tecido, em linha, lã, para tudo. É pra gostei tudo. Da ideia. Mas da vamos próxima começar... vez eu vou fazer de novo essa aulinha das cores. Eu quero. Então tá, vamos começar. Essa manta aqui é uma manta pequenininha que eu fiz para carrinho. Porque às vezes a gente tem o carrinho pequenininho, aquela manta gigante, então eu fiz uma menorzinha só pro carrinho, para bebezinho recém-nascido. Então acho que ela tem 60 e pouco. E para fazer essa manta, eu usei o fio bebê todo dia e agulha 4. É 4. E para você, aí você pode aumentar, são múltiplos de 5. Então, para você contar o tamanho que você quer, você pode fazer um teste para ver o tamanho do seu ponto. São múltiplos de 5 mais 1 no final. Então, aqui eu fiz um pequenininho. Vou começar, eu fiz só com 20 pontos, que era para dar tempo de explicar aqui. Então, a gente vai fazer 21 correntinhas, né?
Esse é o começo. Isso. Se fosse no caso do tamanho normal da manta. Ali são 110, 111. Tá. Tá? Deixa eu ver aqui. 2, 4, 6, 8, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. Tem mais uma. Essa manta, ela é trabalhada toda... Você faz a carreira, corta o fio. Faz a carreira, corta... Ela é trabalhada somente pelo lado direito. Então, aqui agora, a gente vai fazer 21 pontos baixos, né? Começando... Só lembrando você que tá nesse momento assistindo e aprendendo com a Cris, com a Cristina Vasconcelos, ela tá contando 21 pontos porque ela está fazendo uma amostra. Uma amostra, exatamente. Mas aqui para lá manta, são 101. 101. 101 pontos. Com agulha 4. Porque o meu ponto é muito apertadinho, então eu uso a agulha 4 para ficar uma coisa fofinha. Se a gente faz com o ponto muito apertadinho demais, fica aquela manta dura. Então eu gosto sempre de usar uma agulha que fique macio, que o trabalho final fique macio. Bom, a gente vai fazer... Deixa eu pegar um aqui que já tá meio prontinho. Vai fazer 21 pontos, duas carreiras no azul escuro, uma carreira no azul claro, uma no rosa escuro, uma no rosa claro. Só que a gente tem como mostrar aqui, a gente não vai trabalhar o ponto baixo comum. A gente, tá vendo? Tem duas laçadinhas aqui. A gente vai trabalhar só na laçada de trás. Eu deixei o amarelinho para fazer aqui na hora. Então, as cinco primeiras carreiras são duas azul mais escuro, uma de azul claro, uma do rosa escuro, uma do rosa claro. E agora entra o amarelo. Ainda estamos aqui com os múltiplos de 5 mais 1. Então, a gente vai fazer aqui, ó, os 21 pontos pegando só a laçada de trás. Porque esse ponto que vem aqui na frente, ele vai ser trabalhado na laçadinha que a gente deixou pra frente. Entendi. Entendeu? Então, aqui são 21 pontinhos... Só pegando a laçadinha de trás. Na próxima carreira, a gente já começa a fazer o ponto fantasia. Ele fica um relevinho. Fica um relevinho, é. Ele fica mais bonitinho do que eu se fizer só no ponto... Não sei se dá pra dar um closezinho aqui. Tá vendo? Ele fica mais bonitinho. Eu, na verdade, todo o trabalho de ponto baixo... Eu faço assim, porque eu acho que fica mais bonitinho. E dá um charme. Mas a gente vai mostrar. Tá, enquanto isso eu termino aqui. Enquanto ela termina a carreira do amarelo, porque é depois do amarelo que começa o fantasia. O ponto fantasia, que é esse ponto que você tá vendo e que tem relevo, viu, gente? Tem. Então, aprenda a fazer com a Cris, mas daqui a pouquinho, porque agora é hora de incentivar você a fazer outras peças para bebê. Você sabe fazer crochê? Ah, que bênção! Então, se você quer... fazer tricô, fazer crochê, fazer peças para o seu bebê, que tal você aprender? Olha só, aqui tem um DVD com peças lindíssimas, tem um curso com 5 aulas super legais, ali tem luvinha, sapatinho, a calcinha, né, para colocar aí no bebê para ficar charmoso, tem casaquinhos, gorrinhos, tem tudo que você precisa para aquecer, mas não é só o DVD não, vem também uma apostila, com todas as informações do DVD, vem também outras ideias, outras sugestões para você fazer as peças. Tem bichinhos também para você fazer. E o material para você produzir as peças do DVD estão aqui. São fios de qualidade, são antialérgicos. Tá aí, olha, esse é o Cisne Super Bebê. Olha que delícia e cores lindíssimas. São 6 novelos dessa lã antialérgica para o bebê, além de um par de agulhas de tricô, né? E também a agulha para acabamento. E se você prestar atenção, tem aí botõezinhos também, porque os casaquinhos precisam aí de um charme na hora de fechar. Tem botões decorativos, tem fita de cetim, tem elástico. E se você ligar agora no 0800-200-5300 ou acessar a loja virtual vitrinedoartesanato.com.br, você recebe o colar de gancho para você passar o seu fio ali no colar de gancho
não ter que queimar o pescoço passando fio, nem nada. O colar você coloca, passa o seu fio e não tem o seu toque da sua pele no fio do bebê. Isso é importante, viu, gente? E todo esse material você recebe aqui, olha, nesse kit incrível, né, com bem acomodadinho, você recebe desse jeito. E isso você pode fazer até, comprar o seu kit até para presentear, porque vai bonito do jeito que você está vendo aqui. Você presenteia uma mamãe, né, para ela fazer os sapatinhos, os gorrinhos do seu bebê. E vai até com cheirinho de bebê. É, esse é um aromatizador para as roupinhas do bebê. Ligue agora, não perca tempo, 0800 205300 ou acesse a loja virtual vitrinedoartesanato.com.br. Tá incrível, hein? É só ligar. Ligou, pediu, já vai deixar os bebezinhos mais cheirosos e lindinhos, como eu sei que você gosta também. Mas a gente vai agora pro intervalo e vamos ver a arte da Cris Vasconcelos, Cristina Vasconcelos, daqui a pouquinho. Volta com o Arte Brasil aqui ao lado dessa mantinha. Gente, deliciosa no toque e linda que a Cristina Vasconcelos está aí ensinando você. E ela escolheu um fio muito especial, porque ela falou, olha, se é para bebê, tem que ter um toque especial, tem que ser antialérgico, tem que ser um fio lindo. E é claro, você está vendo aí, tem a marca Cisne. E Cisne é da Coutos Corrente. E a Coutos Corrente sempre inova os seus produtos, trazendo para você o melhor e sempre novidades exclusivas. E essa coleção que você está vendo aí é a coleção de fios para bebê que se destaca pela sua variedade. Você percebe aí as mesclas, cores mais claras, mais escuras. E além dessa variedade, tem também excelente qualidade. E sempre, sempre desenvolvida com muito carinho para você que adora confeccionar lindas peças. E hoje nós estamos aí, além desses fios todos que você está vendo, conhecendo o Cisne Bebê Todo Dia, que eu, como eu falei, é antialérgico e incrível no toque. O seu bebê vai amar, porque ele vai se sentir acolhido. E é anti-peeling, viu, gente? Não forma bolinha, não. Esse é um grande sucesso dos fios anti-peeling, que vai deixar suas peças, inclusive, mais duráveis, sempre com cara de nova, porque não vai ter bolinha, além de macias e confortáveis. Possui 14 lindas cores e é ideal também para roupas de adulto. Ah, não é porque tá escrito todo dia, Cisne Bebê Todo Dia, que é só para bebê, não. Adulto também vai amar esse toque gostoso deste fio. Então passe hoje mesmo no armarinho mais próximo e conheça toda a coleção de fios para bebê. Passe hoje mesmo no armarinho mais próximo e conheça toda a coleção de fios para bebê. Eu tenho certeza que você vai adorar. Então, se quer mais informações ou se você é lojista e ainda não tem os fios da Coutos Corrente aí na sua loja, é só entrar em contato pelo 0800 702 1310, além de tirar dúvidas. E você pode conhecer todos os produtos da Coutos Corrente no coutoscrafts.com.br. Vou repetir. coutoscrafts.com.br é o site para você entrar e conhecer esta linha incrível de fios, não só para bebê, viu, gente? Tem uma coleção incrível. Tá aí, Coutos, arrasando hoje aqui, hein? Vamos lá. Cris, já falamos desse toque gostoso desse fio, das cores. Já. Agora esse equilíbrio que você tá dando e o ponto fantasia. E o tal ponto fantasia. Olha, só para mostrar aqui, que eu falei que a gente corta todo o fio, vai deixar aqui uns 10, 15 centímetros, que depois a gente vai fazer uma franjinha na ponta. Porque esse ponto não tem como, não dá pra fazer ele ida e volta. Então, essa manta, a gente faz uma franjinha pequenininha, porque tem gente que tem medo que o bebê enganche na franja. Então, é só mesmo o acabamentinho, uma franjinha de 3, 4 centímetros, só pra poder arrematar. Bom, então vamos lá para o ponto fantasia. Então a gente está aqui, fizemos já as duas carreiras de azul escuro, a de azul claro, o rosa escuro, o rosa claro e o amarelo.
todos os pontinhos aqui. Agora a gente vai entrar com o ponto fantasia, que é o seguinte. Sempre trabalhando, não pode esquecer, a gente sempre vai trabalhar só na laçada de trás, no ponto baixo. E o ponto alto vai ser na laçada da frente, como eu vou mostrar agora. Então, a gente vai começar aqui. Vai fazer 3 pontos baixos na laçada de trás. 2, 3. Então, aqui a lateral sempre vai ter 3 pontinhos sem trabalhar. Tá vendo? Ó? A gente vai deixar uma margenzinha. 3 do lado de cá, 3 do lado de cá. Agora é que começa. Você vai fazer um ponto duplo, então você dá 2 laçadas e vai trabalhar 3 carreiras abaixo. Então, tem a amarela, a rosa clara, a rosa escuro. De baixo para cima, a gente vai enfiar aqui na laçadinha da frente e vai trabalhar o ponto alto duplo, certo? Então, já começou aqui o primeiro relevo. Tá. Já fez o primeiro relevinho aqui, ó. Aí, a gente vai pular aqui atrás, ó. Vai ficar um ponto baixo sem fazer, que é o ponto que tá atrás desse alto. E aí, nós vamos fazer 4. Mais 4 ponto baixo. 1, 2, 3, 4. Por isso que é múltiplo de 5. É o ponto alto mais 4. Por isso que dá certinho. Aí, de novo, 2 laçadas na agulha. Pega na terceira carreira o ponto que vem aqui na direção. De baixo para cima. Que é aquele relevinho que você falou. Isso, trabalha o outro ponto alto. Então, ó, tá começando a aparecer. De novo, pula o ponto que tá atrás do ponto alto aqui e 4 pontos baixos. 1, 2, 3, 4. De novo, ponto alto duplo. Dá pra ver bem aqui? Quando você coloca a sua mão um pouquinho mais pra cá, fica melhor pro pessoal visualizar por causa do fundo, né? Do balcão. Ah, entendi. Então, ó, dá pra ver aqui, pra acompanhar o terceiro, acho que seria... O que seria o próximo ponto, a gente vai pegar 2 pra baixo. E de baixo pra cima, fazer o ponto alto duplo. E aí, agora é o seguinte... vamos lá, 4, né? Pulando de trás, 3, 4. Nós não vamos, nessa primeira cor, que é o azul, a gente não vai fazer o último ponto aqui. Vai ficar até o final. Então, na verdade, vão sobrar 7 pontos. É, já vou mostrar o porquê. Ó, chegou aqui no fim... A gente puxa, deixa a linha sobrando aqui. Por que que a gente não vai fazer o final? Tá vendo aqui, ó? Tem que sobrar 3 pontos depois do amarelo. Aquela margenzinha. Porque a última cor que você colocou. A última cor vai ser o amarelo. Então, se eu fizesse o azul aqui, que seria o lugar dele, já ia atrapalhar, ia ficar meio esquisito. Então, por isso que você falou, não é difícil, mas tem que prestar atenção. Tem que prestar atenção. Exatamente. Agora, então, ficou assim a primeira na amostra, né? A cada 4 pontos baixos, aparece um ponto alto duplo. Agora a gente vai pegar... Então, antes de você mudar a cor, eu quero aproveitar, porque hoje nós trouxemos aqui na companhia da Cris Vasconcelos uma manta para bebê. Como você está vendo aí, é um ponto lindo. Ele fica em relevo e ela está usando um fio muito delicioso, que é um fio, além de anti-peeling, é antialérgico também. De repente você fala assim, ah, eu queria tanto. Então eu vou dar uma dica para você.
A vitrine do artesanato tem todos esses fios que nós estamos falando. E ela, sempre pensando em você, monta kits onde você pode aprender e ter todo o material para produzir as aulas. Olha só, nesse DVD você vai aprender a fazer aí gorrinhos, luvinhas, calcinhas, sapatinhos e até bichinhos. Porque além do DVD, ainda tem a apostila com todas as informações do DVD. Então não tem como você ter dúvidas. É só você aprender a fazer e começar aí a produzir as peças. Uma mais linda que a outra. E, claro, não poderia faltar de jeito nenhum um fio de qualidade que pudesse também dar conforto ao seu bebê, aquecê-lo e deixar a peça muito charmosa e sempre com cara de nova. Porque todo mundo fala assim, ai, que fofinho. Aí olha aquela blusinha que você fez toda cheia de bolinha. Com o Super Bebê, não tem problema. Você vai receber aí na sua casa esse fio e vai poder produzir as suas peças. Por quê você vai produzir? Porque tem agulha, tem os botõezinhos para os casaquinhos, tem agulha para acabamento, tem fita de cetim, tem tudo que você precisa. Até o elástico está aqui. Então, é só você ligar no 0800-205-300 ou acessar a loja virtual vitrinedoartesanato.com.br e aí você vai já receber na sua casa todo esse material. E além de tudo, esse material vai nesta caixa linda, que também é uma caixa de presente. Então, sabe de uma mamãe que está gravidinha e quer começar a produzir as peças do seu bebê? Olha que presentaço! Muita gente vai inchar de bebê e fica levando isso ou aquilo, e às vezes a mãe nem gosta. Mas se a mamãe for produzir a sua peça, vai gostar. Fala a verdade. E olha só, se você pedir esse kit agora, você ainda vai receber um colar de gancho para você passar o fio para produzir a sua peça e ainda cheirinho de bebê. Ah, delícia! Ligue, não perca tempo, 0800-205-300 ou acesse a loja virtual vitrinedoartesanato.com.br. Aqui com Cristina Vasconcelos, nós aprendemos a colocar aí algumas cores e daqui a pouquinho a gente vai colocar mais e mais cores para deixar a manta do seu bebê linda desse jeito, mas só depois do intervalo. A gente está de volta. Gente, que charme! Olha só essa manta linda que a Cristina Vasconcelos está ensinando hoje você a fazer. E usando cores aí que qualquer criança vai ficar linda e charmosa. Porque tem o rosa? Tem, mas tem azul também, tem o amarelinho. E é claro que a combinação de cores você pode fazer do jeito que quiser. O importante é você aprender o ponto fantasia. E aí, de repente, se você faz a mantinha do bebê e um gorro para você, pronto. Pessoal, que charme, que agora tem essa coisa de combinar as coisas da mamãe com o filhinho e a filhinha, né? É verdade, eu não tinha pensado nisso. E dá um gorro legal com esse ponto. Mesmo ponto. Valeu a dica. Valeu, obrigada. Cris, e agora? Vamos retomar, então. Deixa eu só relembrar o que a gente fez aqui na outra, do ponto fantasia. Sempre três pontos com ponto baixo nas bordas. A gente não vai trabalhar as bordas. Então, são três baixos, um ponto alto duplo, na terceira carreira, logo abaixo, pegando a parte da frente. O ponto baixo a gente trabalha na laçada de trás, o ponto alto na laçada da frente. Então, a primeira carreira a gente usou o azul escuro. A segunda carreira a gente vai usar o azul claro. Então, vamos começar aqui, pegando o pontinho baixo aqui. Um, dois, três, e agora a gente vai trabalhar um ponto para atrás, na laçada de trás do ponto alto. Por quê? Esse azul claro, a gente vai fazer um, como é que chama isso? Um tracinho aqui do lado. Então, um, dois, três, agora a gente vai pegar na carreira do ponto rosa claro, de baixo para cima. Opa! Faz o ponto alto. Aí pula o ponto que tá atrás do ponto alto. Quatro,
Pontos baixos. Pontos baixos. Pegando por só trás. Só isso mesmo. Ah, eu tô prestando atenção, Vai lá, Cris. Pega a agulha, faz comigo. O 4 baixo, sendo que o último vai cair. Então, olha, já começou a formar o pontinho fantasia aqui. Sempre você conta 3 carreiras para pegar. Por isso que três esse... para baixo. Exato, por isso que dá essa inclinação. É uma então, escala, aqui, né? É, então, aqui, ó, vai ser a carreira de azul, a carreira de amarelo. Vou pegar no rosa claro, ao lado do ponto alto que eu já fiz antes, de baixo para cima. Ponto alto duplo. Aí a gente vai até o final. 2, 3. O quarto é em cima do ponto alto. E aí é o último aqui da carreira. E termina com ponto baixo até o final. Esse também tem que terminar um pouco antes. Ele termina exatamente ao lado do último, então, da carreira a anterior. A primeira carreira que você é fez... É o que dá o guia. Que dá o guia, isso, entendi. O guia vai ser aqui. Então, o último solta. Então, olha só. A gente já fez aqui o primeiro joguinho. Deixa eu pegar esse aqui. Então, aqui, olha, a gente vai continuar fazendo a mesma coisa. Então... Esses são os 2 primeiros que eu fiz, o azul escuro e o azul claro. Então, a gente vai começar a próxima carreira com o rosa, vai fazendo ponto baixo até o azul claro, o ponto alto do azul claro, e faz um ponto alto duplo do rosa ao lado do azul claro. Depois, a mesma coisa com o rosa, tá vendo? A gente vem com ponto baixo aqui, o rosinha do lado. Amarelo, depois começa a repetir, azul escuro, azul claro e para no rosa escuro. Eu parei porque eu achei que ficava legal uma linha de rosa escuro aqui e uma linha de rosa escuro aqui embaixo. Foi para completar o desenho. Aí vai uma carreira de azul claro. E aí depois repete tudo de novo. 2 de azul escuro, 1 de azul claro, uma rosa. Posso pegar a manta? Claro. Aqui, tá prontinha? Claro, pode pegar. Então, olha. Pode abrir aqui, ó. Deixa eu pegar do lado de cá. Do lado de cá tá melhor? É. Tá vendo? Olha, eu abri aqui com os duas carreiras de escuro, uma de claro, rosa, azul claro, e aí vai. Tá ao contrário. Desculpa, gente. Eu achei que era outra não, ponta você mesmo. Tava certo, é. Então, vamos lá. 2 de azul escuro, azul claro, rosa escuro, rosa claro, amarelo. A mão ficou na frente? Vamos colocar mais isso. Quietinho aqui, que aí os meninos conseguem mostrar então, melhor. Então, você vê, olha, a gente repete até o azul claro. Aí, depois, repete aqui de novo e vai repetindo até dar o como se fossem várias faixas. Exato. Só que você não interrompe, você vai fazendo a sequência. Isso, são faixas, exatamente. Tá trabalhado aqui em faixas, dá pra ver bem. E aí, no finalzinho, eu pego... Aqui. Eu pego a cada 4 carreirinhas, 4 fios, eu junto um pouquinho mais de fio das outras cores... E dou o nozinho para fazer a franjinha e corto curtinho para não ficar uma franja muito comprida, que atrapalha muito. Olha, eu acho que aqui curtinho. Deve ter mais ou menos uns 4, 5 centímetros. É, 3 dedinhos. 3 ó. Dedinhos. Eu achei que ficou o tamanho ideal, porque a franja muito comprida eu é acho bonito que atrapalha. Quando você segura o bebê aqui no colo. Pois mas pro carrinho, mas pro dia a dia... Mas tá vendo como ela é pequenininha? Olha, ela é eu bem, achei que uma ficou mantinha bem pequenininha. Ótimo. Pra dar aquela aconchegadinha no carrinho. Ela não é uma manta grande. Uhum. E a gente observa aqui na forma de colocar a franja, os meninos vão estar mostrando pra vocês, o quanto você pode, na combinação, né? Vou até dar uma arrumadinha aqui que eu puxei. Na arrumação, na organização das cores, usar as mesmas cores daqui Sim. de cima. Né? Olha que lindo. É ó. O mesmo fio, você tá dá uma igual. Misturadinha. Você corta uns 15 centímetros... Junta aqui, tem uns 4 ou 5. Junta com os 4, né? Que eu falei aqui. Você pega cada 3, 4 fios
e faz uma franjinha para não ficar. E olha, a Cris trouxe alguns trabalhos muito lindos aqui, também feito em crochê. E claro, com cores lindíssimas. É esse equilíbrio das cores que a Cristina comentou e que vai voltar ao programa Arte Brasil para dar esse toque, porque eu acho importante. Eu acho, eu acho que foi bem legal daquela vez que eu fiz, está na hora de fazer de novo, mostrar essa como combinar as cores. Isso é importante demais. Agora, se você curtiu esse ponto que ela ensinou a fazer nessa mantinha, e ela usou aqui, olha, um fio que você encontra, inclusive, na vitrine do artesanato. E o que mais você encontra na vitrine do artesanato? Você encontra aqui kit completo com todas as informações e materiais. Olha só, nesse kit, a vitrine do artesanato traz para você as ideias e as aulas para você aprender aí. Cinco aulas super bacanas. Tem gorrinho, tem luvinha, sapatinho, são conjuntinhos. Inclusive, os bichinhos você aprende a fazer usando aqui a ideia para o bebê, né? Menino ou menina pode ficar lindinho, quentinho, gostosinho usando essas ideias do DVD e da apostila também, que traz aí várias informações e ideias. E o material para você produzir está aqui. Lembrando, é para bebê? Use um material de qualidade. A vitrine do artesanato se preocupou com isso e traz para você esse super bebê. É anti-alérgico, anti-peeling. Então tá aí qualidade no fio que vai produzir a peça. E todo o material para você produzir as peças também estão aqui. Agulhas, tanto a de tricô quanto a de acabamentos, os botõezinhos para as peças, a fita de cetim, o elástico, tudo tá aqui, gente. Então é só você ligar e receber aí na sua casa. Olha que moleza! 0800-205-300 ou então acesse a loja virtual vitrinedoartesanato.com.br, porque ligou, pediu, recebe todo esse material nesta caixa linda, que também é uma caixa presente, tá certo? E você ainda recebe o colar de gancho, para você não colocar o fio para o bebê em contato com a sua pele, mas ficar ali no colar de gancho. E ainda, para você dar uma espirradinha nas peças que você produzir, esse cheirinho de bebê. Ai, que delícia! 0800-205-300, o telefone para você ligar agora e pedir esse kit. E ainda, você pode acessar na loja virtual vitrinedoartesanato.com.br. Vou repetir, vitrinedoartesanato.com.br. E aí as crianças vão ficar lindas, charmosas, cheirosinhas, quentinhas. Isso é bom demais. Cris, obrigada. Eu que agradeço pela oportunidade. E até a nossa próxima aula. Assim será. E com certeza. E nós queremos você sempre conosco. Não se esqueça de nós, que a gente não se esquece de você. Beijo grande. Até o próximo Arte Brasil. Tchau.